Olá para você que acompanha a Tribuna. Hora de saber alguns dos destaques da nossa redação nesta quinta, 21 de abril. A UFJF contrata empresa para organizar concurso para técnico administrativo. O último certame deste tipo realizado pela universidade foi em 2019, com oferta de 30 vagas. No esporte, o jornalista Clinton Davidson relançou neste mês o livro Fáfia e a Copa do Mundo de 2022. A obra de ficção científica foi publicada em 1999 com projeções do Mundial desta temporada e cenários de diferentes partes do planeta. Na cultura, você pode aproveitar o feriado para visitar o Museu Regional Ferreira Campos, que funciona em um casarão em Ibitipoca e reúne cerca de 500 peças de antiguidades. Essas e outras notícias você confere no nosso site e nos jornais nas bancas.